Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amém. Mantendo um estado de gratidão e reverência. Remaining in the state of gratitude and reverence. Vamos prosseguir com a oferta do Santo Sacramento da Eucaristia. Let us continue with the offering of the Holy Sacrament of the Eucharist. Permitindo que, através desse momento que é sagrado, allowing that through this moment which is sacred, possamos ser renovados em espírito, we may be renewed in spirit, em alma, in soul, em coração, and in heart, e que nossos caminhos também sejam renovados, and so that our paths may also be renewed. Vamos acompanhar uma oração que nos foi entregue hoje. Let us accompany a prayer that was transmitted today. Simplesmente de coração, vamos manter o coração unido. Simply with our hearts, let us remain with our hearts united. E cada de nós internamente acompanha essa oração e faz sua oferta pessoal. And each one of us will accompany this prayer and make your offering. Amado Senhor, que meus olhos, ouvidos e alma estejam atentos aos sinais que tu me envias, porque sabendo o quão imperfeito e pequeno sou diante de ti, eu sei que te imploro de coração e de espírito, teu amor inesgotável me guiará. Sei que se te imploro de coração e de espírito, teu amor inesgotável me guiará. Faz de mim, Senhor, neste mundo, um espelho fiel da Tua presença. Elimina do meu ser toda a arrogância, a soberba e o orgulho. Converte meu coração de acordo com a Sua vontade. Que minha alma possa ser como um jarro de água fresca entre Tuas santas mãos, para que Tu, Senhor, derrames o meu espírito e o meu ser onde mais necessitas, e para que em perpétua doação e serviço eu possa cumprir em cada passo com a tua obra de amor. Peço-vos, Senhor, como o vosso Filho fez com os santos apóstolos, que laveis a minha cabeça e a purifique de todos os pensamentos contrários a vós. Peço-vos, Senhor, que laveis as minhas mãos e me libertes de todo o passado e, especialmente, despojai-me do mau uso do poder e de toda a autoridade. Peço-te, Senhor, que laves os meus pés do pó do passado, dos traumas adquiridos, de qualquer sofrimento ou marca que eu tenha causado em algum coração. Peço-vos que me purifiqueis, como o teu Filho amado foi purificado no templo. Liberta-me de mim mesmo, para que com outra consciência e em condições seguras, eu possa decidir conforme a tua vontade e a tua santa aspiração. Por último, Senhor, esvazia-me, humilha-me, torna-me nada, para que tu, Pai amado, possas ser tudo, porque no fim desta peregrinação na terra se cumprirá a tua sábia e amorosa decisão. Amém. Beloved Lord, may my eyes, ears and soul be attentive to the signs that you sent me, because knowing how imperfect and small I am before you, I know that if I implore from my heart and spirit, your inexhaustible love will guide me. Lord, make of me a faithful mirror of your presence in this world. Remove from my being all arrogance and pride. Convert my heart according to your will. May my soul be like a pitcher of fresh water in your holy hands, so that you, Lord, may pour out my spirit wherever you need it the most.
and so that in perpetual self-giving and service, I may fulfill at each step with your holy work of love. I ask you, Lord, just like your Son did with the holy apostles, to wash my head and purify it from all the thoughts that are contrary to you. I ask you, Lord, to wash my hands and liberate me of all past, and specially divest me of the misuse of power and all authority. I ask you, Lord, to wash my feet from the dust of the past, from the traumas acquired, from any suffering or scar that I may have caused in any heart. I ask you, Lord, to purify me, just like your beloved Son was purified in the temple. Liberate me of myself, so that with a different consciousness and in safe conditions, I may decide according to your will and your holy aspiration. And at last, Lord, empty me, humiliate me, and make me nothing, so that you, beloved Father, may be everything, because in the end of this pilgrimage on earth, your wise and loving decision will be fulfilled. Amen. E assim vamos prosseguir com essa cerimônia de consagração. And thus let us continue with this celebration of consecration. Recordando quando nosso Senhor se reuniu com seus apóstolos. Remembering when our Lord gathered with his apostles. Tomou o pão em suas mãos. Taking the bread in his hands. Em profunda gratidão e reverência. And in profound gratitude and reverence. Em profundo silêncio. In profound silence. Ofertou ao Pai aquele pão, fruto do trabalho do homem. He offered the bread to the Father, the fruit of the work of humankind. E o Pai, derramando suas graças, and the Father pouring out his graces, transubstanciou aquele elemento em seu precioso corpo, transubstantiated that element into his precious body, o qual em seguida o nosso Senhor partiu, that our Lord broke it, e entregou aos seus, dizendo: tomem e comam todos dele. That our Lord gave it to his and said, take and eat all of you of it. Porque este é o meu corpo que será entregue por todos, por cada de vocês. Because this is my body that will be given to all, to each one of you. Louvamos-te, Senhor, e bendizemos-te. Louvamos-te, Senhor, e bendizemos-te. Louvamos-te, Senhor, e bendizemos-te. Amém. We praise you, Lord, and we bless you. Amen. Reverenciamos juntos. We bow down in reverence together. E recordamos quando, em seguida da oferta do pão, and we remember that after the offering of the bread, nosso Senhor tomou o cálice do vinho em suas mãos. Our Lord took the chalice of wine in his hands. Também elevando aos céus. Also raising it to the heavens. Para que o Pai o abençoasse. So that the Father would bless it. Uma vez mais, o Pai, através de sua infinita misericórdia, and once again the Father, through his infinite mercy, abençoou aquele elemento. Blessed that element. Transubstanciando em seu divino sangue. Transubstantiating it into his divine blood. No qual em seguida nosso Senhor entregou aos seus. That our Lord gave it to his. Dizendo: tomem e bebam todos dele. By saying, take and drink all of you of it. Porque este é o cálice do meu sangue. Because this is the chalice of my blood. Sangue da nova e eterna aliança entre as almas e Deus. The blood of the new and eternal covenant between souls and God. Sangue que será derramado para o perdão de todos os pecados cometidos por esta humanidade. The blood that will be shed for all the sins committed by this humanity. Façam isto em minha memória até o meu retorno a esta terra. Do this in remembrance of me until my return to this earth. Louvamos-te, Senhor, e bendizemos-te. Louvamos-te, Senhor, e bendizemos-te. Louvamos-te, Senhor,
e bendizemos-te. Amém. We praise you, Lord, and we bless you. Amen. Reverenciamos juntos. We bow down in reverence together. E juntos também em confiança. And together also in trust. Ofertamos nosso verbo. We offer our word. Entregando toda a nossa vontade, tudo o que somos. Surrendering our will, everything that we are. Nas mãos do Pai. In the hands of the Father. E permitindo assim, como diz estas palavras que Ele mesmo nos ensinou. And thus allowing, just like the words that He Himself taught us. Que Sua vontade possa uma vez mais se fazer em nós. For His will to be done on us once again. E para a consumação da consagração desses elementos. And for the consummation of the consecration of these elements. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Eis aqui o corpo e o sangue de Cristo. Behold the body and the blood of Christ. Nosso Senhor. Our Lord, o Cordeiro de Deus que tira os pecados do mundo, the Lamb of God who takes away the sins of the world, nos traz a paz e a consciência da vida eterna, and grants us peace and the consciousness of eternal life. Felizes e bem-aventurados aqueles que se aproximam e comungam deste santo sacramento. Joyful and blessed are those who come closer and commune of this holy sacrament. E além de decretarmos juntos a descida da paz, and beyond the crane together the descent of peace, uma vez mais sobre a superfície desse planeta, once again on the surface of this planet, vamos também ofertar juntos a comunhão espiritual, let us also offer together the spiritual communion, para todas aquelas almas que nos acompanham nesse momento. For all those souls who are accompanying us at this moment. Todos aqueles irmãos que unidos a Cristo. All those brothers and sisters who united to Christ. Se ofertam para offer themselves. Para esse mistério de renovação, de consagração. To this mystery of renewal and consecration. E de redescoberta de seus propósitos. And rediscovery of their purposes. Ofertamos assim a comunhão espiritual. We thus offer the spiritual communion. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Amém. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word and I shall be healed. Amém. E acolhendo essa paz em nossos corações, and welcoming this peace within our hearts, vamos ofertá-la a cada irmão ao nosso lado, let us offer to each brother and sister beside us, como um símbolo
like a symbol, para que essa paz possa seguir se expandindo, so that this peace may continue to be expanded, e alcançar aquelas almas que mais necessitam, and reach the souls that need it the most. A paz de Cristo. The peace of Christ. A paz de Cristo. Sol de Deus, que ilumina a obscuridade de nossas vidas, e Espírito de Deus, que libera as faltas de nossos seres, vem, Sagrado Corpo e Precioso Sangue de Jesus, para que unidos a Ti, alcancemos a eternidade e o paraíso. Amém. Son of God, that illuminates the darkness of our lives, Spirit of God, that liberates the faults of our beings, come, sacred body and precious blood of Jesus, so that united to you, we may reach eternity and paradise. Amen. Somos gratos, Senhor, por quanto nos das. Somos gratos, Senhor, por quanto nos das. Somos gratos, Mãe Divina, por quanto nos das. Somos gratos, Mãe Divina, por quanto nos das. Thank you, Lord, for all that you give us. Thank you, Divine Mother, for all that you give us.
e unidos aos Sagrados Corações, fechamos juntos sob a proteção do sinal da Santa Cruz, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. And united to the Sacred Hearts, we close together under the protection of the Trinity, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amém. Obrigado a todos. Thank you all.